coração. Toca o seu coração. Aquela que você quer ouvir, toca aqui. Prepare seu coração para as coisas que eu vou contar. Eu venho lá do sertão. Eu venho lá do sertão. A partir de agora, começando aqui pela minha, sua, a nossa TV Cinec, o programa Amigo Miguel e Convidados. Esse programa vai ao ar todos os sábados, das 16 às 17 horas, Amigo Miguel e Convidados. Onde você pode participar, com certeza, meu amigo, minha amiga. Nesse programa tem entrevista, tem música ao vivo, o melhor do forró, o samba, o pagode, o internacional, o sertanejo é aqui na minha, na sua, na nossa TV Cinec. Programa Amigo Miguel e Convidados. Boa tarde, muito prazer, eu sou o amigo Miguel, alegria da minha, da sua, da nossa TV Cinec, uma nova onda, uma nova emoção no ar. Meus amigos e minhas amigas, muito boa tarde, a partir de agora, pela minha, sua, a nossa TV Cinec, uma nova onda, uma nova emoção no ar, começando mais um programa, Amigo Miguel e Convidados. Ano novo, tudo novo, aqui na TV Cinec. Esse programa vai ao ar todos os sábados, das 16 às 17 horas, é Show Brasil. Meus amigos e minhas amigas, eu sempre começo assim, sempre agradecendo a Deus em primeiríssimo lugar. Obrigado, Senhor Jesus, pelo hoje, amanhã e todo sempre, meu Pai. Tá aí, recebendo o meu abraço, meu boa tarde, o meu amigo Rodolfo, a minha amiga Janaína, a minha amiga Andréia, todos os comunicadores e apresentadores da TV Cinex, sintam todos vocês abraçados por todos nós daqui, tá bom? Muito bem, eu já começo falando para você, meu amigo, minha amiga, da Padaria e Mercadinho Nova Boa Vista, que tem a direção dos meus dois amigos, Cristóvão e Lia, oferecendo para vocês pãezinho quentinho toda hora no setor de mercado. Você vai encontrar o que você precisa muito mais barato, não tenha dúvida disso, amigo, amiga. Informações, ligue para o telefone, está aí, é o 41-22-2208. O endereço é a Rua Benfica, 139, no Boa Vista, em São Bernardo do Campo. Maravilha, mas eu falo de Amorim Guitar Amp, tá aí, conserto e manutenção de instrumentos de cordas, tá certo? Pedais, defeitos, amplificadores valvulados e transistorizados. Acordeon, venda de acessórios e muito mais. Informações é só você ligar para o meu amigo Amorim Guitar Amp. Ele atende no telefone 0 operadora 11 50 49 27 54, ou ligue para o 0 992 62 5758. Tá aí o endereço para você, meu amigo, minha amiga. É a Rua Barão do Triunfo, 1611, no Brooklyn, em São Paulo. Eu falei e disse, ele tem preço, ele tem qualidade, um bom atendimento. E aonde você pode fazer seu pagamento também até 3 vezes sem juros através dos cartões de crédito. É com Amorim Guitar Amp. Tá aí, meu amigo, minha amiga. Você que tem o seu instrumento musical totalmente danificado, agora chegou a solução para você, tá bom? Muito bem, eu falo da Serralheria Eugênio. Serviço de serralherias em geral. Montagem de corrimões, portões automáticos, conserto de telhados, pinturas e muito mais, é com o meu amigo Eugênio. Lhe atende o telefone 0 operadora 11 58 37 24 94, ou 0 operadora 11 é o 9 47 37 96 42. O endereço é a Estrada da Baronesa, 2224, em São Paulo, capital. Eu falei e disse, tem preço, tem qualidade, um bom atendimento, bem perto de você e de você está aí, Serralheria Eugênio. Meu amigo, minha amiga, para você participar do meu programa é muito fácil. É só você ligar para SM Produções. Ligando para o 0 operadora 11 44 6267 ou para o 0 operadora 11 980 1533 82.
ou para o 045-998-49-2927, para você poder se apresentar no programa do Amigo Miguel e convidados e brilhar aqui no palco da nossa TV Cinec, uma nova onda, uma nova emoção no ar. Recebendo o meu abraço, meu carinho, a galera maravilhosa, simpatia, alegria, lá do estado da Bahia, no Cajueiro, Itatim, Feira de Santana, Santo Estevão, a galera aí do grupo do WhatsApp do meu amigo Estevão Lima. Se sintam todos vocês abraçados por todos nós aqui da TV Cinec. Minha gente, ano novo, tudo novo. Começando mais uma vez, TV Cinec, uma nova onda, uma nova emoção no ar. Ele já se encontra no palco para mandar bem, para mandar legal. Ele é cantor, ele é compositor. Vem aí, meu amigo, meu irmão, Manuel Santos. Olá, Manuel, Miguel. O palco é todo seu, garoto. Oi. É só sucesso, Brasil. Manuel não é 10, Manuel é 1000. Ele é show, Brasil, mandando bem, mandando legal. No programa Amigo Miguel e Convidados. Não pise assim no meu jardim. Não pise assim, olha pra flor do meu jardim. Não pise assim, não pise assim no meu jardim. Não pise assim, olha pra flor do meu jardim. Tome cuidado com a sola do seu sapato. É melhor deixar do lado. Aí tem cravo e tem jasmim. Aí tem cravo e tem jasmim. Não tem papoula, também não tem azaleia, mas tem rosa em botão. Tem flor de amora, violeta e margaridas espalhadas pelo chão. Não pise assim, não pise assim no meu jardim. Não pise assim, olha pra flor do meu jardim. Não pise assim, não pise assim no meu jardim. Não pise assim, olha pra flor do meu jardim. Eu sou o cravo e vou ficar muito bravo se você pisar em mim. O meu jardim está cheio de flores e somente os beija-flores serão bem-vindos aqui. Não pise assim, não pise assim no meu jardim. Não pise assim, olha pra flor do meu jardim. Não pise assim, não pise assim no meu jardim. Não pise assim, olha pra flor do meu jardim. Eu sou botânico e posso entrar em pânico se você pisar em mim. Os meus amores são as plantas, são as flores que nascem no meu jardim. Não pise assim, não pise assim no meu jardim. Não pise assim, olha pra flor do meu jardim. Não pise assim, não pise assim no meu jardim. Não pise assim, olha pra flor do meu jardim. Daniel Santos, o programa Amigo Miguel e convidados na TV Cinec, uma nova onda, uma nova emoção no ar, cantando seu mais novo sucesso. Daniel Santos. Não pise assim no meu jardim. Não pise assim, olha pra flor do meu jardim. Não pise assim, não pise assim no meu jardim. Não pise assim, olha pra flor do meu jardim. Eu sou botânico e posso entrar em pânico se você pisar em mim. Os meus amores são as plantas, são as flores que nascem no meu jardim. Não pise assim, não pise assim no meu jardim. Não pise assim, olha pra flor do meu jardim. Não pise assim, não pise assim no meu jardim. Não pise assim, olha pra flor do meu jardim. Não pise assim, não pise assim no meu jardim. Não pise assim, olha pra flor do meu jardim. Não pise assim, não pise assim no meu jardim. Não pisa assim, olha pra flor do meu jardim. Obrigado. Manuel Santos! Oi. Boa tarde, garoto! Oi, Miguel. Tudo certinho, meu querido? Tempo, hein? Que prazer enorme ter aqui no programa do Amigo Miguel e convidados. Prazer, só dá um alô, a gente tá aí. É, Manuel Santos, cantor e compositor. Como é que é? Não pise no meu jardim? Não pise no meu jardim. Não pode. Não pode. Tá certo, pisar com cuidado, né? É, pisar nas flores não é muito bom, não, né? Manuel, quero agradecer o seu carinho, a sua presença aqui no programa do Amigo Miguel. Obrigado, convidados. Eu que agradeço. Tá certo? Quero deixá-lo à vontade para você mandar seu toque, seu recadinho para os seus amigos e amigas. Opa. Deixar o seu telefone, isso, as suas redes sociais. Opa. E mandar o seu recadinho aí, fica à vontade. Isso, é. Dá um alô pro pessoal que está vendo a gente pelo mundo aí, né? O pessoal da Chapada Diamantina, minha terra na Bahia, né? Beleza. E o povo de Osasco. Povo de Osasco. Povo de Osasco. Estão ligadinhos lá. E região. Que beleza, né? É, o povo de Ois. Aí eu vou deixar meu recado. Meu telefone é 4556-3906. Beleza. Foi fixo 11 de São Paulo. Rede social tem?
Tem, aí eu não sei, vai, arroba Manuel Santos. Pode procurar no YouTube que encontra. Manuel Santos, o menino sonhador. Ô, gente, isso. Manuel Santos é uma figura muito simpática, não, viu? Manuel, encontra. Olha, eu quero agradecer seu carinho, a sua presença aqui no programa. Oh, dizer para você que as portas do programa vão estar sempre abertas para você. Volte quantas vezes você quiser, quantas então, vezes você desejar. E traga também os seus amigos que realmente gostam de fazer o que você faz. Tá bom, meu querido? Tá bom, tá legal. Vamos cantar mais um sucesso? Vamos mais uma. Eu já sou, cria já da TV Cinema. Beleza. Então tá aí, Brasil! Okay. Manuel Santos no programa, amigo Miguel e convidados. O palco é todo seu, garoto. Beijo. Garotinho! Sucesso com Manuel Santos, TV Cinec, uma nova onda, uma nova emoção no ar. Me beija, amor, tô com saudade de você. Eu beijo, amor, é que me faz enlouquecer. Me beija, amor, tô com saudade de você. Eu beijo, amor, é que me faz enlouquecer. Tem tanto tempo sem te ver, saudade tava me matando. Agora que você voltou, quero este amor que eu tava esperando. Me beija, amor, tô com saudade de você. Eu beijo, amor, é que me faz enlouquecer. Me beija, amor, tô com saudade de você. Eu beijo, amor, é que me faz enlouquecer. Lado do meu coração, tava cansado de sofrer. Pra todo canto que eu olhava, tudo me lembrava você. Me beija, amor, tô com saudade de você. Eu beijo, amor, é que me faz enlouquecer. Me beija, amor, tô com saudade de você. Eu beijo, amor, é que me faz enlouquecer. Ele é sucesso, Brasil! Manuel Santos. Na solidão não perco mais, estou pertinho de você. Você que é minha paixão e é a razão que eu tenho pra viver. Me beija, amor, tô com saudade de você. Eu beijo, amor, é que me faz enlouquecer. Me beija, amor, tô com saudade de você. Eu beijo, amor, é que me faz enlouquecer. Maravilha! Manuel, aquele forte abraço pra você, garotinho. Vai com Deus, obrigado. Deixa isso pra lá, filho. Vamos tocando em frente, que atrás vem gente. Então tá aí, Brasil. Mandando bem, mandando legal. Ele é cantor. Ele é compositor. Vem aí, meu amigo, meu irmão. Cantor e compositor, o palco é todo seu, garotinho. Daniel Mar, no programa Amigo Miguel e Convidados. Olá, amigo. Se beber, não dirija. Mas se beber, me convida. Se tá de cabeça quente, não passa nada. Abra a geladeira e tome uma gelada. Deixe o carro na garagem, não saia na estrada. Bebo só quer ter gazão, mas só faz cagada. Se tá de cabeça quente, não passa nada. Abra a geladeira e tome uma gelada. Deixe o carro na garagem, não saia.
saia na estrada. Bebo só quer pegar zan, mas só faz cagada. Até a terceira dose o sujeito se domina. Da quarta dose pra lá o cara passa por cima. Avança o sinal vermelho e se houver colisão, se não morrer na batida vai fugir feito ladrão. E tá de cabeça quente, não faça nada. Abra a geladeira e tome uma gelada. Deixa o carro na garagem, não saia na estrada. Bebo só quer ter razão, mas só faz cagada. Daniel Mar no programa Amigo Miguel e convidados, ele não é 10, ele é Show Brasil. Tive um amigo que toda vez que bebia, pegava o carro e saía fazendo barbaridade. Um certo dia dirigindo embriagado, pelo guarda foi parado, deu a maior confusão. Deu uma de valente, tentou agredir o guarda, ele encheu de porrada e jogou no camburão. E na delegacia, quando era interrogado, convidou o delegado, foi pra tomar um pingão. E tá de cabeça quente, não faça nada. Abra a geladeira e tome uma gelada. Deixa o carro na garagem, não saia na estrada. Bebo só quer ter razão, mas só faz cagada. De cabeça quente, não passa nada. Abra a geladeira e tome uma gelada. Deixa o carro na garagem, não saia na estrada. Bebo só quer ter razão, mas só faz cagada. Sucesso Brasil! Ariel Mar e Sebastião Ferreira, juntos. Lasqueira, flor de goiabeira, acaba não, mundão! Não beba! Meu amigo Daniel Mar, como vai você? Ô Daniel, quer dizer que o negócio é deixar o carrinho na garagem, tomar uma gelada, que senão faz besteira. Exatamente, você sabe que no mundo inteiro, toda essa desastre tem. Acontece. Estão fora de foco aqui. Jesus. O que acontece? Sim. Essas batidas de carro no mundo inteiro é por causa do álcool. Porque a pessoa. Tá ligado? Tá. A pessoa. Ele, quando bebe, gente, ele perde a noção. É verdade. Ao vivo é desse jeito mesmo. É. Tudo acontece, não é? Tudo acontece de bom. Não é verdade? Só não erra quem não faz. Aguenta aí. Só não erra quem não faz. Vem fazer para você ver. Você não vai errar pouco, você vai errar muito. É assim. É desse jeito. Vai, Daniel, vai. Então, a pessoa enche a cara bela, né? É. Às vezes não acontece nada com ele que está no volante. Verdade. Mas os que estão sentados atrás do carro é que paga pelo cara que bebe. Verdade, meu. Então, irmão. Se você vai a uma festa, tomar uns drinks, pode tomar à vontade, beber à vontade. Mas deixa o carro em casa. Hoje está cheio de urbo por aí, vai de urbo. Porque os inocentes não podem pagar pelos erros que o motorista faz, entendeu? Verdade, gente, está vendo? Aí, cantor e compositor, poeta, está dando uma lição super legal. Isso é verdadeiro, isso é verídico, viu, gente? Isso acontece todo dia. Todo dia não, acontece todos os instantes, não é verdade? Ô, Daniel... Essa música sabe que é do meu amigo ali, ó. É, o Sebastião. Sebastião Ferreira, né? E o Sebastião, Sebastião toma os guaranazinhos também, vez em quando? Ele toma os guaraná, será, Sebastião? Agora ele tá maneirado. Maneirou um pouco, né? Ô, Daniel, quero agradecer o seu carinho, a sua presença aqui no programa do Amigo Miguel e Convidados, deixá-lo à vontade para você mandar seu toque, seu recadinho para seus amigos e amigas, as suas redes sociais e o seu telefone para show. Vai, garoto. Eu quero mandar em primeiro lugar lá para Londres, né? Londres? Lá para o meu genro lá, bacana. O William, da Seleção Brasileira. O William. A minha filha, as minhas duas netas gêmeas, aquele abração do papai aqui. Papai está com muita saudade, né? Mas logo, logo estão aqui de volta, vão passar uma férias aqui, vou ver. Bacana. E para todos os internautas, todos os locutores de rádio do Brasil inteiro, porque todo lugar que eu vou, eu sou muito bem recebido, né? Trato com o maior carinho, eu não tenho queixa nenhum deles. Você é um sucesso, garoto. Sou sucesso, né? Sucesso. Então, agora, a partir de março em diante, sei, eu vou estar viajando para o norte, né?
e vou lá para fazer o novo CD, o sexto CD de forró, entendeu? Bacana, bacana. Só que não vou fazer mais de 20 músicas, vou fazer só com 12 músicas, mas inédita, entendeu? Legal. Vou para lá, né? Deixa só recuperar um pouquinho mais a saúde, que aí beleza. Eu vou... Beleza. E o telefone para show? O telefone é facinho, é. É 3935-2038. E o telefone Zap é 948-639-449. E lá nas redes sociais você pode acessar no Facebook, no YouTube, tem tantas coisas. Lá tem mais de 80 vídeos de gravação de televisão. Beleza. Tá tudo lá no Facebook. Tá, né? Joia. Daniel, oi. Eu quero dizer para você o seguinte, agradecer o seu carinho, a sua presença e te dizer que as portas do programa vão estar sempre abertas para você. Volte quantas vezes você quiser, quantas vezes você desejar e traga eu também agradeço. Os seus amigos que realmente gostem de fazer o que você faz. Tá bom, meu irmão? Ok. Vamos cantar mais sucesso? Vamos. Então tá aí, Brasil, mandando bem, mandando legal. Ele não é 10, ele é 1000. Ele é show, Brasil. Daniel Mar, o palco é todo seu, garoto. Vai. Sucesso! Oi! Chega, chega, eu não preciso viver assim, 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 implorando seu amor, amor, amor. De mim. Chega, chega, eu vou sair da sua vida. Ai, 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 vou procurar um novo amor, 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 que me ame de verdade e que me dê muito valor. Quando estou do seu lado, parece que eu não existo. Sou como um cobertor que só lembra quando está com frio. Nas noites em nossa cama eu sentia solidão, porque você só chegava com o dia clareando. Chega, chega, eu não preciso viver assim, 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 implorando seu amor, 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 você fingindo gostar de mim. Chega, chega, eu vou sair da sua vida. Ai, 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 vou procurar um novo amor, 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 que me ame de verdade e que me dê muito valor. Daniel Mar no programa Amigo Miguel e convidados na TV Cine, que é só sucesso, Brasil. Ele manda bem, ele manda legal, ele levanta o seu alto astral. Demais, Xuxa Show! Quando estou do seu lado, parece que eu não existo. Sou como um cobertor que só lembra quando está com frio. Nas noites em nossa cama eu sentia solidão, porque você só chegava com o dia clareando. Chega, chega, eu não preciso viver assim, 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 implorando seu amor, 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 você fingindo gostar de mim. Chega, chega, eu vou sair da sua vida. Ai, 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 vou procurar um novo amor, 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 que me ame de verdade e que me dê muito valor. Ui! Chega! Maravilha, meu querido, aquele forte abraço pra você. Obrigado pelo seu carinho. Volte sempre, tá bom, garotinho? Falou.
isso aí. Abraço, vai com Deus. Foi um prazer estar. Beleza, TV Cinec, a TV que todo mundo vê. Ano novo, tudo novo. Eu quero agradecer o carinho imenso dos meus amigos teleinternautas por nos dar essa audiência fantástica, essa audiência belíssima, todos os sábados das 16 às 17 horas. É show, Brasil. Mas o sucesso não para, o sucesso continua. Ele é cantor, ele é compositor, ele manda bem, ele manda legal. Ele vai levantar o alto astral da galera maravilhosa, simpatia, alegria do Facebook, do YouTube e de toda a rede social. Ele não é 10, ele é 1000. Ele é show, Brasil, cantor e compositor. Meu amigo Cadu, o palco é todo seu, barulho alto. Só sucesso. Cadu. Do meu velho pai, um cara que pra mim foi demais. Me ensinou o beabá, segurou na minha mão quando eu não sabia andar. Meu pai, pra mim você foi demais. Meu pai, pra mim você foi demais. Você era um vaqueiro, um grande guerreiro, um conquistador, um grande professor, um poeta sempre presente na hora certa. Mesmo os giros, ele dava um jeito naquele caminho escuro, mostrando o caminho do futuro. Meu pai, pra mim você foi demais. Meu pai, pra mim você foi demais. Eu acredito, meu pai, você era bonito. A última lembrança de você foi no final de tarde, o senhor sentado na cadeira de balança, na calçada de sua casa, olhando o movimento da rua. Meu pai, pra mim você foi demais. Meu pai, pra mim você foi demais. Eu acredito, meu pai, você era bonito. Última lembrança de você foi no final de tarde, o senhor sentado na cadeira de balanço, na calçada de sua casa, olhando o movimento da rua. Meu pai, pra mim você foi demais. Meu pai, pra mim você foi demais. Careca pra mim foi demais, o velho bilibilibilibilão. O cara que pra mim foi demais, o velho bilibilibilibilão. O cara que pra mim foi demais. Meu amigo Cadu! Oi. Boa tarde, garoto! Beleza? Tá tudo certinho, Cadu? Tudo tranquilo. Ô, Cadu, o povo quer saber, essa música você fez em homenagem ao seu pai? Isso. É, garoto? Composição assim, belíssima. Eu já te falei uma vez, né? Eu sou do Piauí, né? Sim. E na minha adolescência fui vaqueiro lá no Piauí e tal. E convivi muito com meu pai, que me ensinou isso. Sim. Daí é difícil fazer uma música, contar tudo que ele me ensinou. Verdade. Ou tudo que eu aprendi com ele. Mas aí eu fiz só um trechinho do que pode, uma homenagem para ele. Tá certo. E você tá todo elegante hoje, Cadu. Chapeuzão de boiadeiro. O programa merece. Acabou que tá atraiado, hein? Rapaz do céu. Caduzinho, deixa aí o seu telefone para show, as suas redes sociais. Vamos e lá, manda o seu recadinho para os seus amigos e amigas. Fica à vontade. O recado é o seguinte, eu mandar um recado aqui para
ao sul do Piauí, minha cidade corrente, desde o pequenininho ao grandão. Um grande abraço do Caduzão. Ah, claro. Telefone para show, Cadu. 996-375254. Mais uma vez, 996-375254. Isso, Cadu. Ô, Cadu, é um prazer enorme recebê-lo aqui no programa. Eu fico feliz. Não, Cadu, sabe por quê? Você passa uma energia gostosa, positiva. E assim então, que tem seu artista, né, Cadu? O artista tem que ser alegre, né, filho? Com certeza, é verdade? Com certeza. Então, tá. Adorei bom. O convite, aquele cara ali é o responsável. É, Sebastião Ferreira. Ele. Meu amigo, a gente falou no outro Natal. Sebastião, né? Ferreira é outra figura também. Isso aí. Cadu, eu quero agradecer o seu carinho, a sua presença aqui no programa do Amigo Miguel e convidados, e dizer que as portas vão estar sempre abertas para você. Volte quantas vezes você quiser, quantas vezes você desejar, tá bom, filho? É só chamar que a gente tá aí. Vamos cantar um sucesso? Manda mais uma. Então tá aí, Brasil, mandando bem, mandando legal. Cadu, cantor, compositor, o palco é todo seu, garoto. Vai, Cadu! É pra dançar! Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Fazer amor do jeito que a gente faz. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Fazer amor do jeito que a gente faz. Quando começo, não quero parar. Quando termino, eu já quero começar. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Fazer amor do jeito que a gente faz. Amor perfeito, amor bandido. Eu deito e acordo sonhando com seu gemido. E aí? Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Fazer amor do jeito que a gente faz. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Fazer amor do jeito que a gente faz. É muita loucura, loucura de amor. Quem nunca fez, todo mundo faz. Ele é Cadu Brasil, manda bem, manda legal. Ele é show, é sucesso. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Fazer amor do jeito que a gente faz. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Fazer amor do jeito que a gente faz. Quando começo, não quero parar. Quando termino, eu já quero começar. E aí? Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Fazer amor do jeito que a gente faz. Amor perfeito, amor bandido. Eu deito e acordo sonhando com seu gemido. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Fazer amor do jeito que a gente faz. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Fazer amor do jeito que a gente faz. É muita loucura, loucura de amor. Quem nunca fez? Quem é que não tem sonho de fazer? Todo mundo sem, é. Ha ha ha.
Pode aplaudir, galera. Cadu, obrigado, garoto. Vai com Deus. Obrigado. Programa Amigo Miguel e Convidados, que vai ao ar todos os sábados, das 16 às 17 horas. Para essa galera maravilhosa, simpatia, alegria de toda a rede social, no sabadão, ligadinhos na nossa TV Sinec. Uma nova onda, uma nova emoção no ar. Mas tá aí, Brasil, o sucesso não para. O sucesso continua. Para mandar bem, para mandar legal, para levantar o alto astral dessa galera, simpatia, alegria, meus amigos teleinternautas. Vamos recebê-lo com muito carinho. Ele é cantor, ele é compositor, ele manda bem, ele manda legal. No palco do programa Amigo Miguel e Convidados, Davi Luz. O palco é todo seu, garoto. É sucesso, Davi Luz. Opa! É Davi Luz pra você! Chega chia! Estou pensando no que você fez. Vou te dar uma chance mais uma vez. Oh, meu bem, você é tudo que sonhei, é tudo que eu quero. Sem você nada faz, me desespero. Vem pra mim. Eu e você somos feitos um pro outro. Quando a gente ama tem que perdoar. Pra ser feliz tem que ouvir o que o coração diz. Pra não sofrer, ele é Davi Luz. Swinga, swinga com Davi Luz. Ele é sucesso, Brasil. Davi Luz. Estou pensando no que você fez. Vou te dar uma chance mais uma vez. Oh, meu bem, você é tudo que sonhei, é tudo que eu quero. Sem você nada faz, me desespero. Vem pra mim. Eu e você somos feitos um pro outro. Quando a gente ama tem que perdoar. Pra ser feliz tem que ouvir o que o coração diz. Pra não sofrer, yeah. Eu e você somos feitos um pro outro. Quando a gente ama tem que perdoar. Pra ser feliz tem que ouvir o que o coração diz. Pra não sofrer, yeah. Eu e você somos feitos um pro outro. Quando a gente ama tem que perdoar. Pra ser feliz tem que ouvir o que o coração diz. Pra não sofrer, yeah. Não sofrer. É show, Brasil, com Davi Luz. Pra não sofrer. Ele é sucesso. Boa tarde. Boa tarde, meu irmão. Meu amigo, meu irmão Davi Luz. Como é que você tá, fi? Bom demais, feliz ano novo, viu? Vou falar igual mineirinho, tá tudo certinho, bonitinho, bom, roladinho. Graças a Deus, é. Tranquilo, é. E aí, como é que foi a passada do ano, fui, já pra cá? Fui bem. O Natal? Graças a Deus, bem. Isso é bom demais. E você? Eu passei bem, graças a Deus. Saúde, né? É. Trabalhamos bastante. Isso que é importante, né, Davi? Isso que é importante. Ô, Davi. Davi, obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua você presença. Pelo convite, viu? Mais uma vez aqui no programa do Amigo Miguel Convidado. Você sabe que é um prazer enorme tê-lo e recebê-lo aqui no programa, tá, prazer meu irmão? É meu estar aqui junto contigo, aprendendo um pouco mais. Né? É. Ô, Davi, você sabe que o programa do Amigo Miguel é uma festa, né, filho? Aqui é bom demais, mas, Davi, mas é só alegria, ser, né? Davi, mas tem que ser assim, não tem? Sempre. Se a pessoa acabou que chega aqui de ternão, assim, todo ajeitadão, aí bota aquele vozeirão, assim. Aí agora com vocês, Davi Luz. Não, ô, tem Davi. Cadê a alegria, né? Faltou a vida. Pelo amor de Deus. Não é verdade? Ô, Davi, depois nós vamos prosseguir. Vamos chamar ela aqui no palco? Vamos.
no palco, minha amiga, minha irmãzinha Mai, por gentileza, entra aqui, menina. Entra aqui no palco, microfone pra ela. Cadê o microfone? Ela fala nesse aqui mesmo. Ela fala nesse? É. Ela fala. Ô, minha amiga Mai. Boa tarde. Tá tudo certinho? Tudo. É, entra aqui no nosso meio aqui, fia. Isso. Fala no microfone. Isso. Tudo. Ô, Mai, ótimo. Que prazer enorme tê-la e receber aqui no programa, tá? Falar com ela que pode pegar, não dá choque, não. É, não dá, não? Ô, Mai. É, obrigado, viu? Obrigado mesmo por conhecê-la, tá, pessoalmente. Você é uma pessoa muito simpática, inclusive nas redes sociais. Uma simpatia total. Tá aí, gente. É assim que tem que ser o ser humano. É desse jeito, viu? O verdadeiro artista é assim. Simplicidade, humildade e talento. Verdade. Não é verdade, Mai? Verdade. Mai, eu quero deixar você à vontade. Você mandar o seu alô, seu recadinho para os seus amigos e amigas. Mandar um salve para a galera lá da Bahia. Tá bom? Fica à vontade. E deixa aí o seu telefone e suas redes sociais. Tá bom. Vai. Eu venho agradecer a todos que estão ouvindo e assistindo a gente. E quero convidar vocês para vocês ir lá no canal do YouTube Davi Luz Oficial. Dá lá, se inscreve, dá um likezinho lá, entendeu? É, Facebook também, Davi Luz Oficial. A página também, a mesma coisa, entendeu? E minha rede social é Mai Miranda. Lá também vai estar todos os shows, a agenda de show de Davi Luz, música também, certo. Entendeu? E dizer também para vocês que hoje tem show do Davi Luz lá no Jardim Paulistano. Bacana. Entendeu? E dia 9 de fevereiro vai ter. Dia 9 de fevereiro vai ser no Rancho Simões. Que beleza. Obrigado, Zé, que está aí ó, ligadinho na gente. E passar para. O reizinho aqui. Mai, mais uma vez, obrigado mesmo, imensamente, por esse carinho, pela sua presença aqui no programa. E quero dizer para você, volte sempre, viu? Tá bom. Quando eu convidar o Davi, você vem junto com ele, tá bom? Tá bom. Um abraço para ti. O telefone? Meu telefone é 98657-2892. Que beleza. Obrigado. Aí sim. Tá vendo, Davi? Eu aprendeu rapidinho. Que maravilha, né? Aham. É bom demais. Tem que colocar alguém no meu lugar pra falar as coisas aqui. Ó, deixa eu agradecer aqui o pessoal de São João do Paraíso. Isso. Quero agradecer o pessoal que mandaram pra mim o doce de marmelo, pessoal. Olha. Doce de marmelo fora de sério. É só ir lá nas redes sociais procurar doce de marmelo de São João do Paraíso. Quero mandar um forte abraço a todos vocês aí. Os pais do Rochinha, os irmãos do Rochinha. Um forte abraço a todos vocês, obrigado pelo presente, viu? E logo, logo a gente vai estar aí. Meu amigo Zé da rádio, Zé Lopes. Tamo junto, misturado, viu? Abraços. Vou levar o Miguel lá pra poder dançar forró com nós aí. Mas vai, né, vai. E o nome do nosso empresário? Rochinha. Rochinha. Obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua presença aqui no programa do amigo Miguel e convidado, tá bom, meu querido? Volte sempre, viu, meu irmão? Beleza. Hoje eu trouxe a galera quase toda, os filhos também. Os filhos, né? Que beleza. Cauã, Léo. Obrigado, viu? Cauã? Cauã e Léo. Cauã e Léo, obrigado, viu? Será que dá uma dupla sertaneja? Dá. Vamos ver, né? E tem a menininha também, né? Tem, Sofia, lá em Belo Horizonte. Sofia, um abraço pra você, viu, forte abraço, viu, pai? Vai treinando aí, tá certo, pra você vir depois aqui no programa do Miguel. Depois vem aqui pra cantar com nós, cantar Davi, e dançar. Fica à vontade pra você deixar suas redes sociais, seu telefone pra show e dizer, já que a Mai já falou, mas fala mais uma vez aí aonde você vai fazer show hoje e a sua agenda de show, fica à vontade, meu irmão. Daqui a pouquinho tem Davi Luz aí no Jardim Paulistano, né? Tem outras coisas para ser confirmada também, dia 9 lá em Suzano, tem dia 9 também lá no Arouche. E rapaz, depois eu vou ver com o Rochinha como é que é ali. E o telefone de contato é 11 São Paulo 96214-0342. 11 São Paulo 96214-0342. Aí é o seguinte, se vocês fazer isso tudo e não me encontrar, você procura o Miguel que acha. É nóis. E nas redes sociais, Davi Luz Oficial. No YouTube, no Instagram, no Facebook, Davi Luz Oficial. Isso. E Davi, deixa eu passar para você aqui de primeira mão. Já conversei com o nosso amigo Luizão. Lá no Riacho Grande, no Esquina Show. O Esquina Show vai ficar novíssimo, viu, gente? Tudo novo por lá. E sabe quem que vai estrear, fazer o primeiro show lá no Esquina Show? Juntamente com o amigo Miguel da TV Cinec, esse menino aqui, ó. Davi Luz, já tá acertado, viu, filho? Junto. Luizão, tamo já, junto. Já deu ok por lá. E beleza pura, tá bom? Pronto. No show, ó, sabe como que eu faço no show? É. No show eu faço assim, ó.
Quando eu vou chamar alguém pra cantar comigo, eu falo, ó, ele é mil, ele é show Brasil, tô imitando, viu? Grande Davi, Miguel. Mais uma vez, obrigado pelo seu carinho. Obrigado você pela sua presença gostosa pra nós. Tá bom? Vamos cantar mais um sucesso? Vamos. Então tá aí, Brasil, mandando bem, mandando legal. Ele não é 10, ele é mil, ele é show Brasil. Davi Luz, o obrigado, palco é todo seu. Essa garoto. Tá no YouTube, viu? Essa é especial de Davi Luz pra você. Vai! Falando de amor! A minha vida vagando por aí, estava perdido sem saber pra onde ir, em busca de um sonho tão difícil conseguir. Agora encontrei você, está me ajudando a realizar os meus sonhos, que é a música e ter alguém pra confiar. O amor da minha vida é você, que preocupa comigo, meu ser, me dá conselho, me faz crescer, ser alguém melhor como você. O amor da minha vida é você, que preocupa comigo, meu ser, me dá conselho, me faz crescer, ser alguém melhor como você. Amor, ele é Davi Luz Brasil, mandando bem, mandando Davi legal Luz, pros corações apaixonados. Vamos falar de amor, Cleber Mato. Vivi a minha vida vagando por aí, estava perdido sem saber pra onde ir, em busca de um sonho tão difícil conseguir. Agora encontrei você, que está me ajudando realizar os meus sonhos, que é a música e ter alguém pra confiar. O amor da minha vida é você, que preocupa comigo, meu ser, me dá conselho, me faz crescer, ser alguém melhor como você. O amor da minha vida é você, que preocupa comigo, meu ser, me dá conselho, me faz crescer, ser alguém melhor como você. O amor da minha vida é você, que preocupa comigo, meu ser, me dá conselho, me faz crescer, ser alguém melhor como você. Você, você. Filha! Meu irmão, obrigado. Aquele abraço pra você. Obrigado. Querido. Música nossa tá no YouTube, viu? Vai lá ver lá agorinha lá. Davi Beleza. Luz Oficial no Instagram também. Vai aquele lá. Abraço, meu irmão. Vai com Deus. Obrigado. Tamo com junto, Deus, garoto. Fala, gente. Obrigado. Vê se não é aqui uma nova onda, uma emoção no ar. Por gentileza, meu amigo Amorim aqui no palco, garotinho. Rapidinho, que nós estamos chegando aos finais. Tá certo, garoto? Meu amigo Amorim, querido, como vai você? Amorim Guitar Amp, fala um pouquinho da nossa loja lá, vai. Então, concertos. Lá é uma oficina, um ateliê de trabalho, onde a gente constrói instrumentos, conserta, afina sanfona, fazemos tudo que é necessário. Deixa chique. Deixa chique. O que está estragado fica novo, zero. Fica novo de novo. Entendeu? O telefone, Amorim? O telefone é o 5549-2754. Beleza, garoto. WhatsApp da empresa, que é o 98262
5758. Pode fazer o pagamento à vista, através do cheque ou através dos cartões, não é isso? Pode também, 3 vezes sem juros, através dos cartões, entendeu? Dividimos, legal. Beleza. Seja. Amorim, tá chegando aos finais, obrigado pelo seu carinho, pela sua presença, tá bom, meu irmão? Eu que agradeço. Grande parceiro, grande obrigado, obrigado. Então tá aí, Brasil, o sucesso não para, o sucesso continua. Na minha, na sua, na nossa TV Cinec, uma nova onda, uma nova emoção no ar. Ele é cantor, ele é compositor, ele manda bem, ele manda legal. Ele vai levantar o alto astral da galera Simpatia e Alegria do Facebook, do YouTube e de toda a rede social. Vem aí, esse garoto é demais. Quem? Quem é ele? Antônio Braga, cantor e compositor e radialista. Entra aqui, Antônio Braga. O palco é todo seu, garoto. Esse é o programa Amigo Miguel e convidados. Vai, Antônio Braga, manda bem, manda legal, garoto. É show, Brasil. Está faltando homem, o salão tá lotadinho. Tá dançando mulher com mulher, no cantinho agarradinho. Tá dançando mulher com mulher, no cantinho agarradinho. Vamos misturar amor, vamos misturar paixão. É a mistura eu misturando, eu misturando no salão. É a mistura eu misturando, eu misturando no salão. Mistura amor, mistura, mistura amor com paixão. Vamos misturar amor, e o forró não para não. Vamos misturar amor, e o forró não para não. Sucesso Brasil, Antônio Braga no programa Amigo Miguel e convidados. Ele não é 10, ele é 1000, ele é só sucesso. Está faltando homem, o salão tá lotadinho. Tá dançando mulher com mulher, no cantinho agarradinho. Tá dançando mulher com mulher, no cantinho agarradinho. Vamos misturar amor, vamos misturar paixão. É a mistura eu misturando, eu misturando no salão. É a mistura eu misturando, eu misturando no salão. Mistura amor, mistura, mistura amor com paixão. Vamos misturar amor, e o forró não para não. Vamos misturar amor, e o forró não para não. Aí, Brasil, sucesso não para, o sucesso continua, mandando bem, mandando legal. Antônio Braga no programa Amigo Miguel e convidados, ele é cantor, ele é compositor, o palco é todo seu, garoto. Mas perdi a esperança de poder voltar, viver ao lado seu. Jamais vou encontrar alguém que me dê amor como você me deu. Sei de toda a sua vida, sempre a sua amiga vem contar pra mim que você chora de saudade, não suporta mais viver tão longe assim. Meu amor, veja bem, se você errou, eu errei também. Não é bom pra mim, nem pra você melhor. Você aí sozinha, eu aqui tão só. Meu amor, veja bem, se você errou, eu errei também. Não é bom pra mim, nem pra você melhor.
Você aí sozinha, eu aqui tão só. Recebi a sua carta e de alegria eu até chorei. Venha meu amor depressa, esqueça o que passou, eu sempre te amei. Vou vivendo aqui sofrendo, esperando o dia de você chegar. Que emoção eu vou sentir, bendita seja a hora de você voltar. Meu amor, veja bem, se você errou, eu errei também. Não é bom pra mim, nem pra você melhor. Você aí sozinha, eu aqui tão só. Meu amor, veja bem, se você errou, eu errei também. Não é bom pra mim, nem pra você melhor. Você aí sozinha, eu aqui tão só. Meu amor, veja bem, se você errou, eu errei também. Não é bom pra mim, nem pra você melhor. Você aí sozinha, eu aqui tão só. Maravilha, tá aí Antônio Braga. Boa tarde, garoto. Que prazer tê-lo, recebê-lo aqui no programa, meu querido, tá ligadinho aí? Isso. Prazer é todo meu, Miguel, um prazer estar junto com vocês. Essa produção linda, maravilhosa. Aqui, obrigado, querido. Todos os amigos aqui juntos. Obrigado. É muito legal e é muito gostoso. Né? Obrigado. Meu irmão Antônio Braga, deixa aí as suas redes sociais, seu telefone para show e o recadinho para os seus amigos. Amigos, estão chegando no final aqui, filho. Manda lá. Olha aí, telefone para show é 011-962-060967. E no YouTube, se descalar Antônio Braga de Verão a Verão, encontra Antônio Braga lá. Se não encontrar, dá uma ligadinha aqui, né? Beleza. Antônio Braga, aqui. Eu quero dizer para você o seguinte, as portas do programa vão estar sempre abertas para você. Volte quantas vezes você quiser, quantas vezes você desejar e traga também os seus amigos que realmente gostam de fazer o que você faz. Tá bom, meu querido? Isso é muito bom. Eu mando um beijo para toda a minha família, para minha esposa, um beijo, um abraço e... tocar o barco pra frente, vamos embora, né? Vai com Deus, garoto. Aquele abraço, até breve. Tá aí TV Cinec, uma nova onda, uma nova emoção no ar, com o amigo Miguel no Sabadão. Ela é cantora, ela é compositora, ela manda bem, ela manda legal. Ela vai levantar o alto astral da galera Simpatia e Alegria do Facebook, do YouTube e de toda a rede social. Eu chamo no palco do programa Amigo Miguel e convidados, cantora e compositora, Cida Rodrigues. O palco é todo seu, menina. É só sucesso. Eu estava na balada quando vi você. Você olhou pra mim. Sucesso Brasil, Cida Rodrigues. E o DJ tocou aquela música que contagiou o nosso coração. Juntos dançamos a noite toda e no final da noite você pediu meu telefone. Foi na balada, foi na balada que tudo começou. Eu estava na balada quando vi você. Você olhou pra mim e eu também olhei. E o DJ tocou aquela música que contagiou o nosso coração. E o DJ tocou aquela música.
Rodrigues, boa tarde. Ô Cida, obrigado pelo seu carinho, pela sua presença aqui no programa do Amigo Miguel e Convidados. Você é uma simpatia, viu, menina? Muito obrigada. É muito gratificante recebê-la e tê-la aqui no programa no sabadão, tá bom, minha irmãzinha? Eu agradeço, viu? É. É uma satisfação imensa estar aqui junto com vocês aqui. Mais uma vez, é a segunda vez, isso, né? Isso, isso. E terá muitas e se muitas Deus vezes, quiser. Né? Com certeza, fé em Deus, né? E já estreando o ano novo, né? Ué, olha só. Pé direito. Com o pé direito, isso. Graças a Deus. Isso. E muito obrigada. Ô, gente, eu dou risada porque a Cida... Eu conheci a Cida, mas é uma simpatia, viu? Uma pessoa maravilhosa. Cida, deixa as suas redes sociais... É fácil, é só procurar Cida Rodrigues nas redes sociais, você me encontra, tá Beleza. Bom? E o telefone é DDD 11 98586863. Vou repetir. Isso. DDD 11 98586863. Ô, Cida, e vai mandar um recadinho para alguém? Vou. Manda. É, o meu recado é para todos que estão acompanhando aqui o programa do Miguel, né? E abraço aos fãs, familiares e a todos os nossos amigos, o fã-clube da Tânia Cabral. Isso. E o meu fã-clube também, é claro, né? Falar em Tânia Cabral, vamos chamar aqui no palco? Vamos. Por gentileza, aqui no palco, Tânia Cabral. Boa tarde. Tá tudo certinho? Tudo certinho. Tudo bonitinho? Tudo bonitinho. Você estava de férias? Eu estava, lá indo no Paraná, nas Cataratas, em Foz do Iguaçu. Aí o microfone, fica aqui no meio. Eu estava só de boa. Gente, você curtindo. Sabe o que eu dou risada assim? O pessoal pergunta assim, amigo meu, por que você dá tanta risada? Luxo tem que rir. Imagina eu chego aqui e fico sério, faço cara de sério. Isso aqui é alegria. Passar para o povo, claro. Não é? Alegria. Isso é um programa alegre, viu, meu povo? É assim. Foram 30 e poucos anos de rádio, a mesma coisa. E na TV Cinec também não é diferente. Não vai ser. Tá bom? Verdade. Tânia, mas obrigado aí pelo seu carinho, pela sua presença, viu, minha irmã? Eu quero aproveitar aqui. Olha, atenção, você que é cantor, é compositor, tá certo? Você que faz algo diferente e você quer se apresentar no programa do Amigo Miguel e Convidados? Amigo Miguel e Convidados? É só você falar com a Tânia Cabral no telefone. 045-998-49-2927. Repete. 045-998-49-2927. Falar com Tânia Cabral. E no meu programa também, né? É, então. É. Fala do programa. Quanto que é o programa? O sucesso dos amigos lá na Amaral TV. Isso. Dia 20 agora começa já o programa. Parabéns pra você, meu irmão. Obrigada. Tá, muitos artistas bons, né? Oi, isso como é bacana. Tem. Isso é muito bom. E falar também com o Sebastião Ferreira, né? Então tá aí, com ó. Com certeza. Você, artista, cantor, compositora, com Sebastião Ferreira ou com Tânia Cabral, tá bom? Sim. Vocês serão bem-vindos e bem recebidos aqui no palco da TV Cinec. Minha irmãzinha, Tânia, estamos chegando ao final. Você sabe que é corrido por aqui, viu, minha irmã Cida? Então, mais uma vez, eu quero agradecer o seu carinho, a sua presença. Obrigada. Dizer para vocês que as portas do programa vão estar sempre abertas. Muito obrigada. Volte quantas vezes vocês quiserem, quantas vezes desejar, tá bom, minhas irmãzinhas? Obrigada. E agora, gente, elas vão fazer um sucesso manda belíssimo. Um abraço pro Roberto Salles, lá da Bahia. Roberto Salles, grande garoto. É aqui no programa. Fih, é tanta gente. Vai tá aqui, tá? Vai, de novo? Vai, de novo. Então tá bom. Roberto, tá assistindo o programa aí, Fih? Um abração para você, viu? Obrigado pelo carinho. Estamos te aguardando aqui, tá bom? Tânia, mais uma vez, obrigado. Eu que vocês te vão agradeço. Cantar uma canção belíssima agora. Sucesso para vocês e tudo de bom. Obrigada. Estamos juntos, tá bom? Com certeza. Tá aí, Brasil, mandando bem e mandando legal. Elas não é 10, elas é 1000. Elas é show, Brasil! Tânia Cabral e Cida Rodrigues, o palco é de vocês. Sucesso no programa Amigo Miguel e Convidados. Quanto mais eu penso em lhe deixar, mais eu sinto que não posso. Pois eu me prendi em sua vida muito mais do que devia. Quando é noite de regresso, você briga por qualquer motivo. Confesso que tenho vontade de ir pra bem longe pra nunca mais me ver. Oh, meu amado, por que brigamos?
Cida Rodrigues e Tânia Cabral. Só sucesso. Já não consigo esquecer as tolices que você me diz nessas horas. Já tentei, mas não posso. Tenho a impressão que do amor que um dia existiu entre nós, hoje só resta uma chama apagando. O medo de ficar só me apavora, eu me desespero. Só me resta pedir sua ajuda, pedir que você não me deixe, meu amor. Ó, meu amado, por que brigamos? Não posso mais viver assim, sempre chorando. A minha paz estou perdendo. Obrigado, obrigado. Obrigado, minhas irmãs. Nossa, mas que show, hein? Deram um show aqui no final do programa. O que, que é isso? Por isso que eu falo, gente. Isso é o verdadeiro artista. E aí, ó, querendo contratar, tá aqui, né, Tânia? Tá vendo? Liga para o telefone. 045-998-4927. E aqui? É o mesmo. É o mesmo, beleza. Tânia e Cida, mais uma vez, obrigado pelo carinho, pela presença. Agradeço. Fica aqui no palco que nós vamos encerrar o programa, tá bom? Tá bom. Meus queridos e amados convidados, obrigado pelo carinho de vocês, obrigado pela presença de cada um, eu agradeço o mesmo coração. Por que eu agradeço, gente? Porque eu aqui, diante dessa câmera aqui sozinho, eu não sou nada, mas com vocês a gente soma e fica tudo bonito. Por gentileza aqui no palco, para a gente encerrar bonito, encerrar legal. Meu amigo Sebastião, aqui Sebastião, chega, pega o microfone aqui. Sebastião, vem aqui, filho, tá tudo certinho? Riba, liga, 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 liga. Isso. Tá tudo beleza. Não ligou, não. Pra frente, filho. Pra frente. Não vai, não vai. Vira, vira. Oi. Alô. Oi. Dá o seu, Cida. É assim, gente. Não esquenta a cabeça, não. Não, diretora, fica tranquilo. Aqui é desse jeito mesmo. Não esquenta, não. Aí. Oi. Tá funcionando. Aí, agora sim. Agora, Sebastião, agora, obrigado sim. Pelo seu carinho, pela sua presença. Fala aí o seu telefone. O meu telefone é 98015-3382. Repito, 98015-3382. Obrigado pelo carinho, pela sua presença, tá bom, meu irmão? Obrigado, tá obrigado, certo? Amigo. Obrigado. Eu vou encerrar falando, como sempre, e você vai encerrar cantando, tá certinho? Maravilha, Miguel. Vamos meus lá. Amigos internautas, eu quero pedir desculpa a vocês, tá certo? Que ao vivo e a cores é desse jeito mesmo, é o que eu acabei de falar. Ao vivo é desse jeito. Tudo acontece de bom, né? É aquele negócio, só não erra quem não faz. Quem faz erra muito, né? Não erra pouco, mas tá bom. Tá valendo. Meus amigos e minhas amigas, eu começo assim e termino assim. Sempre agradecendo a Deus em primeiríssimo lugar. Obrigado, Senhor Jesus, pelo hoje, o amanhã e todo sempre, meu Pai. Lembrando, amigo de verdade não se despede, e sim marca-se um novo encontro. Obrigado pela paciência, obrigado pela audiência fantástica, belíssima que vocês me dão, todos os sábados, das 16 às 17 horas, aqui na minha, na sua, na nossa TV Cinec, uma nova onda, uma nova emoção no ar. Obrigado, minha amiga Janaína, minha amiga Andréia, meu amigo Rodolfo, todos os meus amigos teleinternautas e todos os meus participantes belíssimos, maravilhosos, talentosos. Obrigado, obrigado, meu coração. Até sabadão, se Deus quiser. Brasil. Sebastião Ferreira, é show, é obrigado. Sucesso, Brasil! Obrigado! Olha eu aqui, dá um close em mim. Sou bonito, sou gostoso, eu já nasci assim. Olha eu aqui, dá um close em mim. Sou bonito, sou gostoso, eu já nasci assim. Com esse corpinho lindo e sensual, menina, se eu te pego vai ser muito legal. Quando eu entro no palco eu boto pra quebrar. Eu mexo, eu remexo, pra lá e pra cá. A galera feminina não para de olhar. Eu passo o chão primeiro, passo mulher de mirar. Olha eu aqui, dá um close em mim. Sou bonito, sou gostoso, eu já nasci assim. Olha eu aqui, dá um close em mim. Sou bonito, sou gostoso, eu já nasci assim.
Olha eu aqui, dá um close em mim. Sou bonito, sou gostoso, eu já nasci assim. Olha eu aqui, dá um close em mim. Sou bonito, sou gostoso, eu já nasci assim. Olha eu aqui, dá um close em mim. Sou bonito, sou gostoso, eu já nasci assim. Com esse corpinho lindo e sensual, menina, se eu te pego vai ser muito legal. Quando eu entro no palco eu boto pra quebrar. Eu mexo, eu remexo pra lá e pra cá. E a galera feminina não para de olhar. Eu faço chantre mesmo, faço mulher de mirar. Olha eu aqui, dá um close em mim. Sou bonito, sou gostoso, eu já nasci assim. Olha eu aqui, dá um close em mim. Sou bonito, sou gostoso, eu já nasci assim. Com esse corpinho lindo e sensual, menina, se eu te pego vai ser muito legal. Quando eu entro no palco eu boto pra quebrar. Eu mexo, eu remexo pra lá e pra cá. E a galera que menina não para de olhar. Eu passo o champinei, faço mulher de mira. Olha eu aqui, dá um close em mim. Sou bonito, sou gostoso, eu já nasci assim. Olha eu aqui, dá um close em mim. Sou bonito, sou gostoso, eu já nasci assim. Olha eu aqui, dá um close em mim. Sou bonito, sou gostoso, eu já nasci assim. Sucesso Brasil! Sebastião Ferreira. Obrigado, amigos! Até sabadão! Tchau, tchau!